E o Isaac Ribeiro mandou dezão aqui no Superchat. Ele disse: tio, moro na capital de São Paulo, fiz umas cotações da Saara 300. Os seguros, apenas roubo e furto, ficaram aproximadamente R$ 7.000 anuais. Surreal, estou abaixo de 25 anos solteiro. Isaac, um grande beijo para você. Cara, você é louco. Comprou uma moto em São Paulo, eu vejo. Só em você cotar essa moto em São Paulo, você é um cara que não deve ter muita noção ou do que representa essa moto aí em São Paulo. Ou você não tem senso de autopreservação, Isaac. Não tô machucando seu coração, não, mas você precisa acordar pra vida, Isaac. Essa moto, você faz o seguinte: você compra ela, faz aquele bullseye, sabe aquele alvo? E sai pro São Paulo. Faz isso, compra uma camisa com alvo e você sai com ela. Eu te garanto que em uma hora você perde ela. Essa moto não é pra São Paulo, velho. Aliás, poucas motos são pra São Paulo. Então ainda mais ela, entendeu? Nem se fosse R$ 3.000 eu compraria essa... Se o seguro fosse R$ 2, R$ 3 ou R$ 1.000. Ah, se fosse R$ 1 o seguro dessa moto, eu não compraria. Eu prometo a vocês, todos que estão aí, vocês que estão me assistindo, se o seguro fosse R$ 1, eu não compraria essa moto. Sabe por quê? Porque a minha vida não vale R$ 1, minha vida não tem preço. Então sair com uma moto dessa, uma Saara 300 de São Paulo, é você se colocar em risco, entendeu, Isaac? É igual você comprar uma BMW. Dá no mesmo. São os opostos, sabe? O extremo. São os extremos aí de São Paulo. Você comprar uma Saara 300 ou comprar uma BMW, qualquer BMW. Então, Isaac, desculpa, não recomendo. Presta atenção na vida. São Paulo não tá brincadeira, não, tá? Não tá brincadeira, não. A maioria das pessoas de São Paulo estão usando, fora os trabalhadores, que precisam usar motocicletas mecânicas, de câmbio mecânico, eles estão usando scooters ou motos custom. Porque qualquer outro tipo de moto, a galera roda com o fufu na mão. Porque senão o dono leva. Então presta atenção, tá, Isaac? Um beijo pra você. Não aconselho comprar essa moto. Repense. Tem NH300, que é uma moto que tem a mesma potência, um pouquinho mais até. E ela tá menos visada. E é uma boa moto, tá? Repense. Um beijo grande. E cuide-se. Presta atenção na vida, tá, Isaac? Acorda pra vida. Se não sei o assunto, só pesquisar 2 minutos e me torno especialista pra debater. Usa mais de 4 redes sociais de vez. Dá play em um vídeo de um qualquer e preciso o dia inteiro validando a mensagem que mandou pra você. Usa mais de 4 redes sociais de vez. Dá play em um vídeo de um qualquer. Preciso o dia inteiro validando a mensagem que mando pra você. É só um jovem dinâmico, não precisa entender. Uma pesquisa rápida, minha ideia é só debater. Corro nos canais, se um influenciador me convenceu. Em 5 minutos sou professor, em 10 minutos me torno especialista. Já está pronto pra debater. É só um jovem dinâmico, não precisa entender. Uma pesquisa rápida, minha ideia é só debater. Corro nos canais, se o influenciador me convenceu. Em 5 minutos sou professor, em 10 minutos me torno especialista. Já está pronto pra ter. Você aprendeu.